Você tá saindo? De Maracuã, tô aqui no Copo Leto? Não sei se ela não é no Copo Leto. Trabalhou na escola, não sei o que. Moisés, Elias, Marcos, José! Fala com o Verão, nem com o homem tem que ser doido, fala com ele. Ô Verão, não tem que ser doido. Hey!